Gabi, eu vim aqui até a Pink Village, uma loja de moda teen, para mostrar uma promoção diferente que a Bianca fez. O legal dessa promoção, JB, é que não é para quem compra alguma coisa na Pink Village, é feita para as meninas que gostam de moda teen, para que elas venham aqui conhecer a coleção nova e tirar foto, postar, então vão concorrer a prêmios. Bianca, a ideia é trazer as meninas que gostam de moda teen e que gostam das marcas da Pink Village. Exatamente, para as meninas irem aqui até a loja, conhecer a loja, as nossas roupas e ainda vão estar concorrendo a um prêmio. Olha, ela vai distribuir vales compras até R$1.000. São 3 vales compras, né, Bianca? Isso mesmo. O primeiro lugar R$500, o segundo lugar R$300 e o terceiro lugar R$200 em vale compras. O que que você precisa fazer? Você vem até a Pink Village, aqui na Valdomiro Silveira 24, no Boqueirão, uma loja de moda teen. Entra, experimenta uma roupa que você goste. Isso. Aí você vai fotografar, postar na sua rede social, você marca a loja e marca 5 amigas. Pronto. Não precisa comprar, já tá concorrendo. Olha que legal. Você vai concorrer só por experimentar a foto e compartilhar nas redes sociais. E aí, a gente marcou o dia do dia 5. Dia 5 de junho o sorteio. 5 de junho o sorteio. Ela vai distribuir esses 3 vale-compras pras meninas que postaram. JB, muito fácil de participar. E aí você já conhece a coleção Outono Inverno na Pink Village. A Duda experimentou algumas roupas, né, Bianca? Isso mesmo. Ela experimentou a coleção Outono Inverno da Gloss, que é uma marca que as meninas adoram e já está disponível aqui na loja. Bianca, e a Pink Village trabalha com moda que veste, do número 8 ao 18, e tem as marcas conhecidas do mercado, que as meninas gostam? Com certeza, a gente trabalha com a Gringa, que as meninas aí na faixa etária dos 15 anos adoram, tem a Bonemini também, a Gloss e diversas outras. E ainda tem os acessórios, coisas que as meninas adoram, né? E você que é mãe vai gostar mais ainda, porque a gente vê as meninas vestindo as roupas, experimentando e se empolga. Agora, Bianca, a promoção é fácil, é só vir experimentar um look, compartilhar nas redes sociais e já tá concorrendo. Isso mesmo. Dá uma olhadinha no nosso Instagram que lá tem as regras direitinho. Legal, eu vou te deixar aqui o número do WhatsApp, caso você queira se informar melhor, ou então vai lá no Instagram, @PinkVillageOficial. Obrigada, Bianca. Obrigada, Letícia. Obrigada, JB, pela oportunidade. Um beijo. JB, eu estou participando da promoção da Pink Village. Vim experimentar vários looks bem bacanas, amei. Acho que minhas amigas vão adorar os looks. Corra para participar da promoção.